Quando se é jovem, a memória é mais vivaz. Quando se é jovem, a memória é mais vivaz. Aí você fala, uai, você tem assim, quando se é jovem, a memória é mais vivaz, não faz referência a nenhum sujeito. Então, nesse caso, o sujeito é indeterminado também. A memória é mais vivaz quando se é jovem. Você consegue ver que você está colocando numa ordem em que você está produzindo algo um pouco diferente. Então, a memória é mais vivaz quando se é jovem. Aí você trouxe uma outra linha de pensamento. Mas o Segala tem esse exemplo aí com o termo deslocado. Quando se é jovem, a memória é mais vivaz. Por favor, saiba que isso aí é sujeito indeterminado. O sujeito indeterminado, ele aparece, por exemplo, numa expressão lá da roça. Vamos pensar assim. Alguém fala assim, ó, aqui se vive. Dizendo assim, aqui é lugar de se viver, né? Viver bem. Mas não faz referência a nenhum sujeito. Por isso que o sujeito é indeterminado. Então, como que eu posso, Milton, pegar a ideia do sujeito indeterminado? Se eu tiver o verbo na 3PS mais a preposição, o sujeito é indeterminado. Se eu tiver, então, um verbo intransitivo, tá bom? Um verbo intransitivo, você tem também o sujeito indeterminado. Eu espero que isso ajude você a entender um pouco mais dessa matéria que é tão complexa. E, por favor, saiba que o que é complexo também, em hora de prova, define. Porque você acerta uma questão dessa e ninguém mais acerta, tá bom?